numa distribuição Videofilmes. Identidade roubada. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Você tá fora, mãe? Minha nossa, deixei o ferro ligado. Vem cá, Ruby. Mas você já me deu da sorvete pra gente, mãe. A gente tomou um pouco em casa. Não tem sorvete em casa. And you will find me time after time. If you fall, I will catch you. I will be waiting time after time. After my picture fades and darkness has turned to gray, watching through windows, you're wondering if I'm okay. Secrets stolen from deep inside. Key and clothes, and there's all got a new attraction! Yes, yes, a star is his name. Orange is his hue. Free to jump to West Bum. We'll be waiting time after time. Time after time. Time. Obrigada. Diga, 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 diga. Seu desenho acabou, eu vi. O ratinho Spot quer suco de laranja. Deve ter um aberto na geladeira. Onde? Não tem, mãe. Bom, olha na dispensa, então. Menino Ratinho Spot. Thank you.
Adeci... Não, não é uma palavra de verdade. É, tem muita coisa... Ácido... Ah, não. Eu tenho... Desisto. O que é? Incandescente. Que brilha com o calor. Eu sei o que significa, mas como você conhecia essa palavra? Tirei 10 em ortografia hoje. Você tirou 10 em ortografia porque você é a mais inteligente. Você é a baixinha mais inteligente. Próxima palavra. Mamãe! O que foi, querida? Qual é o problema? Tinha alguém no hall. Não, não tem ninguém, não. O que foi que você ouviu? Alguém correndo e respirando igual um gato doente. Oh. Eu tô com medo. Oh, querida, sabe o que pode ter sido? Eu e a sua irmã estávamos nos fundos e aquele cachorrinho engraçado de pilha começou a funcionar sozinho. Deve ter sido isso que você não, ouviu. Não, não, mamãe. Tinha alguém no seu quarto. Bom, eu vou dar uma olhadinha, tá? Fique esperando aqui. A mamãe vai dar uma olhada. Toma conta do Spot. Não deixe ele ficar com medo. Eu volto já. Ah. Ei, vai, parceira, tem um jogo rolando. Oi. Oi. Mamãe, o ratinho Spot tá com fome. É melhor a gente comer logo, então. Lá vamos nós. O que era mesmo que a mamãe costumava plantar, papai? Eram prímulas? Petúnias. Onde está o Craig? Eu tô correndo pra ir buscar ele. Ele perdeu a chave. Perdeu a chave? É. Que ruim. Não é bom, mas você é ótimo. Obrigada, papai. Comportem-se, meninas. Vejo vocês amanhã de manhã. Tchau, mamãe! Escuta, papai. Que tal se eu comprasse uma semente de petúnias? Não ia dar certo, Sophie. Tem que regar muito. Tá bom. É tão bonito. São as sombras que fazem ficar tão impressionante. O momento entre a coruja e a andorinha. Não, voltou ao mesmo ponto. Não são as sombras, é a qualidade da luz que conta. Você não pode concordar pelo menos uma vez, nem no nosso dia. Recebeu alguma coisa? Uhum. Foi você que fez isso? Fiz, sim. Esse é para que a próxima década seja tão boa quanto essa. É. Você sabe o que eu fiz hoje? Terminei minha primeira ilustração. Que legal. Que resposta pronta. Não, é legal mesmo. Eu sei que foi difícil para você. Pode me contar qual é o segredo? Não, senão vai deixar de ser segredo. Cedo ou tarde, todo mundo vai poder ver. São ilustrações para um livro, vai se tornar público. Não, ainda não estou pronta. Eu sempre te conto sobre o meu trabalho. É porque você é muito mais talentoso do que eu, não é? Existe uma certa verdade. Por isso, meus clientes me tratam como se eu fosse um Zé Ninguém. Alguém acabou de pisar no meu calo. Por favor, prometo que não vou ser crítico. Tão frescas que até pulam do prato. Tudo bem? Tudo. Eu te amo. Então vamos comemorar o que você acabou de começar. Você também pode, já gastou o adiantamento? O que você esqueceu? Eu voltei para casa, mas você já tinha desligado. Obrigada.
Não, eu... O ferro, por que voltou para casa? Eu não fui para casa hoje. Você deve ter desligado. Ah, tá bom. Você não podia ter voltado para casa, você perdeu a chave. É, vai ver que sim. Vai ver que eu já tinha desligado. Oh, Ginger, me desculpa. Ginger, tu! Oh, meu Deus, não! A gente pode ver isso. Tem que falar com os ilustradores. E quando você sugere? Terça. Próxima terça. Terça tá bom. Com certeza. Tchau. Sua roupa é maravilhosa. Eu adorei essa estampa de bispo. Obrigada. E como vai, querida? Como vão as coisas? Ah, minha nossa. Que vergonha. Eles nem lembraram do Craig. Eu falo sobre ele o tempo todo, sobre o trabalho dele. Nem mencionaram o nome dele. Eu não sabia se tinha visto isso. Saiu faz quase um mês. Ele vai ficar magoado mesmo. Não mostre para ele. Supermãe Sophie. É, eu queria ser. É uma publicidade boa. Eu te chamei aqui porque o escritório central triplicou a produção e quer um lançamento maior. Estão adiantando a data de publicação. Querem para o dia 28 de março. Quando? 28 de março. Março não vai dar para mim. Bom, vai fazer o que sempre faz. Não, olha, vamos mudar para abril. Olha, querida, eu sei que você está passando por algo difícil, mas todos os outros artistas concordaram com a data. Lembra de quando minha mãe morreu? Demorei anos para superar. Mas depois a gente melhora. Acredite. Sabe, eu ainda me pego ligando para ela. Como vai seu pai? Ele está bem. Ele é bem independente. Bom, mesmo assim. Como está indo? Eu estou preocupada. Ainda não me mostrou nada. Não, eu decidi... Eu estou trabalhando numa coisa que eu estou tentando esquecer. Se valer a pena lembrar, você vai lembrar. Sabe, eu não sei se a gente precisa lembrar de tudo. A gente fica louco se lembrar. Vem para a cama, Sophie. Já é tarde. Oh, tudo bem, eu prometo que não vou olhar. Eu tenho que trabalhar. Tá bom. Sai daí, Ginger. Vai aproveitar a vida, vai. Me desculpa por pedir para você ficar. Prometo que não vou fazer disso um hábito. É o que todos dizem. Vamos, Jean, a gente vai se atrasar. Da próxima vez você vai. Tá perfeito. Aproveite o show. Obrigada. Tchau. Até mais.
A Jane me pediu para te ajudar. Com o computador. Ah, obrigado. Legal. Eu ainda nem comecei a instalar. Meu sistema ficou bem ruim por causa do último técnico que apareceu aqui. Bom, vai dar tudo certo. Então, está se dando bem? Muito bem, obrigada. Eu adoro isso. Você é tão talentoso. Eu acho o seu trabalho inspirador. Bom, não olha esse ainda. Prazo apertado? É, meus clientes, os poderosos Queens, mudaram de ideia de novo. Decidiram que precisavam de uma sala de música para ontem. Nossa, que foto linda. Ah, obrigado. Essa é a Sophie, minha esposa. A da esquerda é a Ellie, de 7 anos, e a outra é a Ruby, de 10, indo para os 21. Elas são lindas, Craig. Então, me fale de você. Ah, sou muito bem casada, tenho uma filha. E o que ele faz? Eu sinto dizer que ele divide a minha paixão por TI. Pode perguntar para ele amanhã, quando conhecê-lo. Ah, na festa. É, na festa. Prontinho. Minha nossa. Muito bom. Obrigada. Agora sou toda sua. Ah, bom, eu sugeri uma iluminação suave. Mas, claro, eles querem que pareça uma iluminação de banheiro, mas eu estou batendo o pé. Eu colocaria uma sanca aberta para dar a impressão de amplitude. Legal. Posso? Não precisa fazer isso agora. Tudo bem. É, bom, vou te deixar aqui com isso. Eu preciso ir para casa ajudar a cuidar das crianças. A Sophie está muito cansada ultimamente, não tem dormido. Mesmo? Não foi o que disseram na reportagem. Que reportagem? Que foi? Está legal. A Sophie vai ficar muito feliz. Uhum. Acho que ela não viu isso. Você prometeu que ia encontrar o ratinho Spot. A gente vai encontrar, querida. Eu prometo. Vem cá, vem. Ellie, será que dá para baixar um pouco o volume? Ela não consegue achar o ratinho. A gente está procurando há 40 minutos. Você não viu ele por aí, né? Não, eu não vi o ratinho. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ah, o poderoso Queen já ligou para dizer que vão considerar minha proposta. Não é que Deus existe mesmo? Ah, que bom. É um projeto importante, não é? Você sabe que é. Ellie, não dá para você brincar com outro brinquedo? Ela não é velha demais para brincar com essas coisas? Não é, não. Não sou, não. Eu quero o ratinho. Tá bom, eu vou encontrar o rato. Sophie, esta manhã, enquanto eu cuido das meninas, quero que você saia e compre aquele vestido que você estava de olho. Eu não tenho tempo, eu tenho que trabalhar. Achei que ia gostar de usar algo especial hoje à noite. Eu tenho mesmo que ir, é? Claro que sim, você falou que ia. Mas qual é o problema com as minhas roupas? Sophie, é uma festa. E é uma comemoração dupla. Eu terminei minhas plantas. E para você, tem isso. Oh, minha nossa. Tá muito bom. Tá tudo errado, mas o mundo é das mães. Nossa, isso faz... Eu fico parecendo uma mãe solteira que nem fala... Eu falei de você o tempo todo, desculpa mesmo. Não tem problema, é sobre você, não sobre mim. Mas, mamãe, você tem que achar o ratinho Spot. Eu sei, querida. Vem cá, vem ver você junto com a Ruby. Olha. Eu quero meu ratinho. Tá bom, sua baderneira, então. Vamos começar a caça ao rato. É feio caçar animais, pai. Tem razão. Devia morder a cabeça deles. Sophie. Vá comprar o vestido. Quer saber? No fim, tudo se resolve. Você só precisa levantar um pouquinho. Ficou muito bom. Sexy. Você acha? É a sua cor.
Minha nossa, olha só que oração. Tá, eu vou levar. Eu levo. Legal. Acha mesmo que ficou bom em mim? Com certeza. Ai, que casa linda e tão perto da água. Quanto você paga pro técnico de TI? É que ela é casada com um empreendedor de TI, seja lá o que isso for. Seja lá o que for. A gente vai voltar logo para casa, não é? Eu tenho que trabalhar amanhã. É claro. E obrigado. Por que isso? Porque eu amei meu vestido. E amo o cara que me deu ele. Obrigada. Ai, melhor a gente ir. Oi, eu sou Ellen, mãe da Mara. Craig e minha esposa Sophie. Craig, que prazer te conhecer. Ouvi falar muito de você. É mesmo? Quer que eu pegue o seu chá? Ah, obrigada. Ah, aí está você. Eu estava pensando onde é que você podia... Que bom gosto você tem, Sophie. Você e a minha filha. Bom, isso faz a gente pensar, né? Com tantos vestidos na loja, é incrível como essas coisas não acontecem com mais frequência. É um prazer te conhecer, Sophie. Eu ouvi falar muito de você. O Craig fala de você o tempo todo. Sério? E o que ele fala? Tudinho, tudinho. Que você é uma ilustradora, que cuida da casa toda e que dorme mal à noite. É, falou tudo mesmo. Falou. Eu só queria falar que acho inspirador o livro que você está fazendo. Um assunto muito interessante. Quais segredos obscuros planeja revelar? Eu acho que vai ter que ler o livro para descobrir. Ah, eu vou mesmo. Bom, eu vou lá trocar meu vestido. Não precisa disso. Não, por favor, você fica muito melhor nele do que eu. Que bom. Vamos renovar isso? Obrigada, belo vestido. Obrigada. Toma alguma coisa. Estou feliz que conseguiram vir. Ah, quero que conheça o Jimmy. Jimmy, vem cá, meu marido. Jimmy, vem aqui. Eu te trouxe um drink. Esse é o Jimmy, meu marido. Essa é a sua Jimmy. Oi, Sophie. Vamos dançar? Vamos? Ah, sim, sim. Vamos lá dançar? Ah, sim. Vamos lá, vamos. Você é o Craig, não é? Isso mesmo. É, a Mara me contou tudo sobre você. O que ela disse? Ah, são as coisas boas, cara. Coisas boas, é. Que você não é reconhecido aí, é um talento não descoberto. É verdade? É, bom. É, deve ser. Opa! Obrigada. Sabe, eu me identifiquei com aquela sua reportagem. Falando do equilíbrio entre casa e trabalho. Não acredite em tudo que lê. Eu tenho uma e já dá muito trabalho. A Jessica tem 8 anos. Nossa, você parece tão jovem. Bom, é que eu comecei cedo. Sabe, eu acabei engravidando sem querer. Nossa, foi difícil. Mas eu não abandonaria a Jessie por nada no mundo. E aí, alguns anos atrás, eu conheci o Jimmy. Ele é maravilhoso. Você e o Craig se conheceram nos Estados Unidos? Não, aqui. Sério? É, eu vim pra cá com 17 anos. Meu pai é de Melbourne e, bom... Ele achava que ser jovem em Nova York era muito perigoso, então assim que eu terminei o colégio, ele arrastou a gente para um local seguro. O que você achou disso? Bom, minha mãe é de Nova York. Era de Nova York. E, bom, foi uma grande, grande adaptação para ela. Ela tentou fazer disso uma coisa boa.
O Craig me contou da sua mãe. Eu perdi minha melhor amiga. É um vazio que nunca se preenche. Sinto muito. A Kate ajudava os países pobres. Estava trabalhando em Kosovo com crianças abandonadas, tentando levar elas de volta para suas famílias. Uma noite, alguém jogou um coquetel Molotov pela janela e a Kate morreu num incêndio, tentando salvar os bebês. Nossa, que coisa horrível. E eu sinto muito a falta dela. E eu fico pensando que, se ela não estivesse lá, ela nem devia estar naquele lugar. Alguém magoou ela aqui muito, por isso ela foi. Eu fiquei um tempo com ela. Eu tirei um monte de fotos dos órfãos. Vou fazer uma exposição delas. Quer ir? Eu adoraria, obrigada. Imagine como deve ser queimar até morrer. Eu estou com frio. Vamos voltar para a festa? Vamos, desculpe. Você está dançando, eu não acredito. Que bom. Não está se divertindo muito, não é? O quê? Eu fiquei sabendo que está tendo problemas com o Craig. Mas olha, não se preocupe, ele é um dos melhores caras daqui. Tenho certeza que vai ficar do seu lado. Quem te falou isso? Que isso, Jen? Você não pode dizer uma coisa dessas e não me contar quem falou. Olha, Sofia, o programa dos 12 Passos funciona mesmo. E você conhece pessoas muito legais. Do que você está falando? Alcoólicos Anônimos. Eu mesma já fui. Mas eu não sou alcoólatra. Eu nem sequer bebo. Era o que eu costumava dizer. Tá falando sério? Eu não quero que todo mundo fique me olhando. Ninguém está te olhando. Eles não vão acreditar numa fofoca idiota. O povo adora dessas. Fofoca. Não se preocupe. A gente sabe que não é verdade. Tem gente aí que tem filhos nas classes das nossas filhas. Você está meio paranoico. E ela tinha certeza disso. Quer saber? Desde que começou esse livro, você está ficando louca, sabe? E não, eu... não. Isso não tem nada a ver com o meu trabalho. Não tem nada a ver. Odeio o fato de você não dormir, de estar sempre preocupada. Não. Espera um pouquinho. Olha lá. A Mara acabou de ver toda essa briga. Não é todo mundo que fica olhando para você. Não acha isso perfeito? Como você sabia? Você falou que a Sophie colecionava corujas. É um hobby tão legal. Eu me lembro. Eu falei mesmo isso? Devo ter viajado. Me escolhe. Tem certeza que a Sophie não está? Tenho. Ela foi fazer compras com as crianças. Vamos colocar ali. Aí. Isso. Opa. Tudo bem? Ah, ficou tão legal. É. Ai, a Sophie tem um bom gosto. É. Eu acho que ia ficar melhor lá. Vamos dar uma olhada. Vamos. Ah.
aniversário, mãe! Oh, mas isso é tão maravilhoso, querido. Obrigada. Obrigada. E obrigada. Parabéns. Mas onde você encontrou isso? Parece que isso pesa uma tonelada. Como conseguiu trazê-la até aqui? Eu mandei entregar. Qual vai ser o nome dele, mãe? Eu acho que para começar é ela e não ele, não é, papai? Com certeza. Minerva. Isso. Quando eu tinha a idade de vocês, minha mãe me contava histórias sobre a Minerva. Ela era uma deusa e, como as fadas, ela voava com as corujas. Não é, pequena Minerva? Você sabe se as deusas ajudam a encontrar ratinhos? Tô com saudade dele. Eu sei disso, querida. O que achou? É um bom nome? É. Eu acho bonito. É bonito. A gente pode dar uma espiadinha? Não. Por favor. Não, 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 oh. não. De jeito nenhum. Mas a gente pode comer o bolo, que tal? É. Oh, mas que carro bonito. Eu estive pensando. O meu já está velho, já está ultrapassado. Mas então, eu também estou. Papai. Acho que não vai combinar comigo. Se você quer um carro novo, devia comprar um. Eu ajudo você a escolher. Não. Ia ser desperdício. Debbie! Debbie! Eu adorei o seu carro novo. Ah, quem me dera. O carro não é nosso. Volta aqui! Não me pega! Eu quase te aguentando. Septuagésimo aniversário da mamãe. Como vão as meninas? Estão bem. O mais importante é como vai você. Estava cheio de vespas. Você sabe de onde elas vieram? Ah, está uma infestação de vespas. O controle de zoonose está encontrando ninhos em tudo quanto é canto. Mas elas já foram, já se livraram delas. Não vão voltar.
Então, seu carro é bonito. Aquele não, aquele carro não é nosso. Mas eu vi você saindo dele e entrando na sua casa. Você viu alguém entrando na minha casa? É só você. Bom, ela se vestia igual a você. Ela estava usando aquela sua roupa bonitinha, aquela que eu gosto, aquela estampada com hibiscos. Quando foi isso? Ai, sabe como é a minha memória? Eu podia jurar que ela era você. Não era você? Não. O que aconteceu com o seu rosto? Oh. Eu espero que não tenha sido coisa do seu marido, não é? Não faz o tipo dele. Não. Minha chave não funcionou. É que eu troquei a fechadura. Eu liguei pra você. Mas por que você... Oi! Tá bom, meninas. Vamos ver televisão. Vamos? Agora. Eu troquei todas as fechaduras da casa. Eu acho que alguém andou entrando aqui. Eu estava desconfiada e a Maggie falou que viu uma mulher saindo do carro azul que fica parado em frente de casa e estava usando meu vestido de hibiscos. Que carro? Como assim? Mas é que alguém roubou meu vestido de hibiscos. Aí ela viu uma mulher e ela veio na nossa casa. E foi ela quem colocou as vespas na coruja, porque ninguém conseguiu me convencer de que é normal as vespas... Olha, fazerem ninho num lugar como aquele. Pergunte aos especialistas, não tem nada de anormal nisso. Mas e o ratinho Spot? Elas vivem perdendo os brinquedos. Mas por que não pensa um pouco? Eles sempre aparecem depois. Isto é pra você. Acho que devíamos chamar a polícia. Tudo isso começou depois que você perdeu as suas chaves. Olha, provavelmente era você que estava usando o vestido. Sabe como ela é? Pensa um pouco. Por que alguém ia invadir a casa e roubar um brinquedo e um vestido e nada mais, hein? Não faz sentido. Mas você trocou as fechaduras, já está resolvido. Mas como você está? O médico disse que você ainda podia estar delirando um pouco, coisa assim. Disse? Disse. Oh, meu Deus, vai ver que é isso mesmo, eu não sei. Oh, obrigada. Quer um chá? Quero, obrigada. Já vai. Oi. Como é que você está? Eu estava passando por aqui e eu resolvi parar para ver como é que você estava. Nossa, eu sempre morri de medo de ser atacada por vespas. Ai, coitadinha, deve ter sido traumatizante. Quer que eu faça uma xícara de chá para você? Por que você não se deita um pouquinho? Não. Deixa que eu pego. Por que você não se senta? Obrigada. Desculpe, acabou o chá. Tudo bem, eu tomo café. Eu vou até a vizinha e pego um pouco de chá. Tá bom. Eu já volto. Tá. Maggie! Ai, desculpa. É que eu achei chá no seu pote, aí eu fiz um pouquinho pra você, mas eu tenho que ir. A Jean acabou de ligar, o computador dela quebrou, então... Ah, eu queria poder ficar. A gente pode sair algum dia? Eu ia gostar muito disso. Claro. Tá bom. E você? Se cuida, hein? Maggie! Maggie! A Mara apareceu aqui hoje. Ela veio ver como é que eu estava. Que legal da parte dela.
Ela estava usando o mesmo vestido que eu perdi com os hibiscos. Você não acha isso estranho? Não, querida. Craig, era o mesmo vestido que eu te disse que tinha sumido. E que a Maggie disse que alguém estava usando quando entrou na nossa casa. A Mara nunca veio aqui. Mas parecia que ela já conhecia tudo. Bom, talvez conhecesse. Como assim? Ela me ajudou a carregar o pote da coruja. O quê? Porque sozinho não dava para eu carregar. Ah, eu sabia que você estava mentindo, Craig. O que ela estava usando? Eu sei. Um vestido com hibiscos igualzinho ao meu? Não. Tem certeza? O dela tinha um decote nas costas. Por que você mentiu para mim? Eu não sei. Vai ver que foi porque era o seu aniversário e eu me senti mal por ter trazido ela aqui. Por que você precisou esconder a Mara? Eu não sei por quê. Estou te falando agora. Dá para parar, por favor? O que você quer de mim? Por quê? Ora, porque parece que você está me acusando de alguma coisa. Te acusando do quê? Ah, Sophie, que é isso? Não, não. Você está me traindo com a Mara? Não, é claro que não. Não, ela é... Ah, vem cá. Eu preciso ir trabalhar. Ah, Sophie. Você precisa dormir. Tem alguém no meu estúdio. Craig, tem alguém no meu estúdio. Tá tudo normal. Você só esqueceu de trancar. Não, eu tenho certeza. Eu tinha trancado. Você está muito cansada. Pensou que tinha trancado. Eu ouvi alguém entrando aqui. Eu ouvi as chaves. Você trocou as fechaduras. E se alguém no escritório pegou sua chave nova? Eu acho isso meio impossível. Mas e a Mara? Por favor, não entra nesse assunto de novo, vai. Olha, tudo isso começou quando ela foi trabalhar para você. Olha, eu estou cansado, você está cansada. Por que você não toma um comprimido, dorme um pouco e eu levo as meninas para a escola amanhã? Boa noite. Aniversário da Ruby. Natal de 2004. Natal de 2005.
Crianças que voltaram às famílias. Órfãos da guerra em Kosovo. Pristina, Kosovo. Em uma área segura, a infância é devolvida às crianças. E aí? E aí ele falou pra ele, sai pra lá, e ele saiu andando. Nossa, não acredito. Foi isso? Não foi. Sai, agora é minha vez. Não, é a minha. É a minha vez, é sim. É minha. Sofia e Rina, só liguei pra perguntar como vai o livro. Vou atender. Não. Estão planejando um lançamento estrondoso na Feira do Livro. Eu só preciso que você cumpra o prazo, querida. Espero que esteja tudo bem. Por favor, me ligue. Que horas são? Você não dormiu nem um pouquinho, não foi? Achei meu vestido. Viu? Não falei? Tudo aparece uma hora. Você andou fumando? Que cheiro de cigarro. Mas eu ainda acho estranho ela ter um igualzinho ao meu. Bom dia. Claro, Rina, eu vou cumprir o prazo. Não, são as crianças, sabe? Eu ando meio ocupada. Só isso. Não se preocupe, eu vou ligar. Vai dar tudo certo. Vai ficar pronto. É. Mãe! Eu tenho que desligar. A Ruby tá chamando. Tchau. Você bateu? Que cheiro é esse? Você bateu. Você sabe que não pode me atrapalhar quando eu tô trabalhando. A não ser que seja uma emergência. É uma emergência? Eu não consigo achar o Buddy. É uma emergência. Tá bom, abre os olhos. Eu vou te mostrar onde é que eu coloco. Mãe! Aí vocês vão brincar e não quebrar a regra de não me atrapalhar. Mas, mãe! Tá bem aqui, olha. Você deve ter levado pra escola, Ruby. Mãe, eu tô falando, não levei. Bom, mas eu coloquei aqui, eu estou falando. Então tem que estar em algum lugar por aqui. Sofia, o que está fazendo? Estou procurando um brinquedo. Posso te ajudar a guardar tudo? Não, tudo bem, está tudo sob controle. Bom, se você demorar muito, eu venho te buscar. Venha dormir antes que fique louca. Eu não coloquei isso aí. Eu não coloquei isso aí. Vamos, vamos, corre que a gente tá atrasada, anda. Thank you.
Muito bem. Ah, e agora... Ah, que será isso aqui? É Mara? Ei, Mara? Está aí? Muito bem. Onde você está? Eu estou procurando há tanto tempo. Consegui. O que você está fazendo? Sophie? Minha esposa não queria fazer isso, mas eu insisti porque não quero e nem posso permitir que algo coloque a minha família em perigo. Eu desconfio que Sophie Hartley estava nos vigiando antes de minha esposa encontrá-la no quarto da Jessie. O que ela estava fazendo lá? Meritíssimo, é muito, muito assustador encontrar alguém no quarto da sua filha. Foi muito estranho no museu. Eu ainda não tinha mandado os convites, então ela não sabia ainda a data da exposição. E foi muito estranho ela ter corrido, a gente se conhecia. Então, o Jimmy desconfiou que ela estava me seguindo. Meritíssimo. Meritíssimo. Eu sei que parece loucura, mas... Eu acredito que a senhora Tuffy tenha entrado em nossa casa de forma sistemática e roubado coisas. Ela roubou o brinquedo preferido da minha filha mais nova, um computadorzinho. Vários tipos de fotos da família, meu vestido. E ela colocou vespas no meu estúdio. Vespas? É. Bom, existem muitas por aqui, senhora Hartley. Quer dizer, tinha na minha casa também. É uma praga. Minha vizinha viu ela invadindo a nossa casa. Ela... A vizinha está esperando lá fora? Não, ela... A Maggie é idosa, ela não está se sentindo bem. Eu não pude trazê-la até aqui, mas... Meritíssimo. Eu sei que o que eu fiz foi errado. Eu sinto muito. Mas é que eu estava protegendo a minha família. Senhor Sigmundton, o que acha que está acontecendo? Meritíssimo, minha esposa está sofrendo muita pressão no momento. E eu estou imaginando que a culpa é toda minha. Eu devia ter feito mais. A mãe dela faleceu há pouco tempo e eu não acredito que em outras circunstâncias ela teria feito esse tipo de coisa. Ela está exausta, ela não dorme. Como eu posso dormir quando alguém está invadindo a nossa casa, pegando as nossas coisas? Ordem! Quero ordem do tribunal! Pode retirar, Sr. Sigmundton. Obrigado. Acho que os fatos desse caso são claros. Notei que nenhum dos lados discorda que Sophie Hartley foi encontrada nas dependências de Mara Tuffy. Sobre esse assunto, portanto, já temos um veredicto. Fique em pé, por favor. A senhora foi pega sem autorização na casa do pleiteante. Então não tenho outra alternativa além de te dar uma medida cautelar. Você está proibida de ficar a menos de 500 metros de distância de Mara Tuffy. Sua família, sua casa ou qualquer outro lugar onde saiba que ela possa estar. Além disso, recomendo que procure ajuda especializada assim que puder. Acho que eu te decepcionei muito, não foi? Olha, Sophie... Eu não vou trabalhar mais tanto tempo, tá bom? Vou voltar a dar mais atenção a você. Ela pegou meu vestido. O vestido apareceu. Ela devolveu depois. Olha, o vestido estava aqui todo o tempo. Você só não percebeu. Sophie, querida... Você tem que me prometer, por favor, que não vai seguir a Mara de novo. Thank you.
Em memória de Kate Krotke, 1975-2001. Olá, cheguei. Ela comprou um pote de coruja. O quê? Eu vi a Mara comprando um pote de coruja igualzinho ao meu. Quando você viu hoje, a Mara? Agora. Por que ela compraria uma coruja igualzinha à minha? Sophie, foi sem querer ou você seguiu ela de novo? Você não está entendendo. Você ela comprou uma coruja igualzinha à minha, igualzinha. Escute! Desde que fomos ao tribunal, as crianças se escondem no quarto como um cachorrinho machucado. Elas não são burras, sabem que tem alguma coisa acontecendo, quer magoá-las ainda mais. Não, eu estou tentando proteger a minha família, é por isso que eu estou fazendo Fique isso. Fique longe da Mara, pare até de pensar nela. Não acredito que está fazendo isso comigo. Você é que é, coitada, não é? É sempre com você, a gente sempre aguenta seus problemas. Mas desde que as crianças nasceram, você nunca se preocupou comigo. Eu nunca você me nunca preocupei. Ficou do meu lado, nunca perguntou se eu estava bem. Mas não vê que estou tentando? Isso é ridículo. Senta aí, estou falando com você. Sophie, desculpe. Olha, mesmo que a Mara tenha feito essas coisas, ela não pode fazer isso agora. Não agora, que está todo mundo atento. Então você acredita que ela pode ter feito aquilo? É claro que sim. Bom, e por que você não disse nada para o juiz? Porque não existe nenhuma prova. E a Mara é minha funcionária. Tenho que pensar nisso também. Manda ela embora. Ela não é indispensável. Não posso mandá-la embora. É claro que pode. Você pode inventar algum motivo. Não quer fazer isso. Porque quer ter ela por perto. Você pensa nela o tempo todo, não é? Você quer ela. Por que você não admite isso? Porque não é verdade! Está obcecado por ela! Tá bom. O que está acontecendo? Nem está aparecendo você? Eu não vou conseguir cumprir o prazo. Eu quero devolver o adiantamento. Por favor. Não seja ridícula. Craig viu isso? Não, eu ia mostrar para ele quando terminasse a série, mas eu não vou fazer a série. Não estamos em um momento muito bom. Desde que minha mãe morreu, eu não paro de pensar no que aconteceu. Eu não consigo pintar. Mas você precisa. Vamos, querida, tome. Ellie. Olha, tá bom, eu sei que isso tem um gosto horrível, mas vamos engolir bem depressa e tirar o gosto com doce, tá bom? É assim que se faz. Isso, boa garota. Você tá dando mais? O quê? Você acabou de dar isso pra ela faz 10 minutos. Eu não dei. Você deu sim, mãe. Você deu sim, mãe. Oh, meu Deus. Craig! Craig! O que foi? Oh, meu Deus, chame a ambulância depressa. Acho que dei remédio demais pra Ellie. Eu dei duas vezes, eu não me lembrei, eu não sabia, eu não lembrei de nada. Por favor, me desculpa, querida. Mãe. O quê? Calma. O que foi? Eu estou aqui. A gente faz ela vomitar, vai ficar tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Isso, isso, vamos. Mais um pouco. Tá tudo bem, é remedinho de criança, não é forte. Depois que ela vomitar, vai ficar bem. Por que tem tantas lágrimas saindo desses lindos olhos? Bem, é porque eu tenho que transformar toda essa palha em ouro até amanhecer. Senão o rei vai me matar. Não. Oh. Mamãe.
mãe. Quê? Rumpelstiltskin pode ser um gato também? Eu acho que sim, pode. Craig? É você? Bu! Pelo amor de Deus, você quase me matou de susto. Você tá melhor, preguiçosa? Adivinha? O quê? A gente conseguiu um lugar no interior pra você trabalhar. O papai vai tirar folga pra cuidar da gente. É, eu e a Ruby achamos que era hora de você ter uma folga. Então a Jen vai emprestar a cabana dela. Não fica longe, só é fora de Geelong. E lá é quieto. Então pode dormir e terminar seus desenhos. E a gente vai até lá no fim de semana. Acho que você pode ir na quarta. Hoje é quarta. Não, querida, hoje é terça. Oh, tá. Alô? Não! Ela, mãe? Craig! O que você desenhou aí? Ah, depois eu te mostro. Craig! Mas o que é que ela está fazendo na minha casa? Sophie, fica calma. A Mara veio aqui para trabalhar. A gente só vai terminar umas plantas. Não deixa ela chegar perto das minhas meninas. Sophie! Cadê ela? Ela ainda está aqui? Claro que não. Desculpa, eu não devia ter trazido ela aqui. Eu estava preocupado com os seus prazos. Isso é inacreditável, na nossa cama, com as meninas. A Mara não veio até aqui. Por favor, eu não quero acordar as meninas. Tá bom, tá bom. Por favor, não deixe as meninas verem você desse jeito. Sai daqui, eu não quero mais você aqui, já basta. Você está me obrigando a dizer isso. Eu acho que as meninas não estão seguras. Você fica seguindo a Mara. Não tente virar um jogo, não. Você dá o remédio errado. Você que está louco, você não ouve a verdade. Você não vai ouvir nada do que eu falo. Será que você pode se acalmar? Eu estou. Calma! Pai! Vai pra cama, Ellie! Eu não sou a Ellie! Ruby, me desculpe, querida. A gente falou um pouco alto, mas está tudo bem. Vem cá, vem. Vem com a mamãe, querida. Não. Eu te odeio. Vem cá. Tá tudo bem, querida. Onde a gente vai, pai? A gente vai para a cabana da Jen. Também fiquei, querida. Ai, tá machucando. Ah, desculpe. Tá bom, eu vou pegar o carro. Vamos? Tchau, papai. Eu vou te pegar.
Marcar um dia para minha avaliação psicológica. Um dia depois que a gente voltar, na quinta. Ei, Ellie, não vá muito longe. Ei, cuidado. Essas visitas supervisionadas não fazem sentido. Você vai resolver isso fácil, Sophie. Obrigada. Você e o Craig vão resolver tudo. Ele vai voltar. Eu fico feliz de você estar aqui. Eu até acho que vou pegar umas petúnias quando for para casa e você me ajuda a plantar. Tá bom. Como está o trabalho? Não está. Na verdade, eu... ultimamente tenho pensado muito no que aconteceu e eu... eu cheguei a pensar em colocar a gente no livro, mas eu decidi que não vou fazer isso. Você que decide o que faz, Sophie. Isso não era bem verdade algum tempo atrás, não é? Eu não tinha muita escolha. Foi você quem decidiu que eu ia ser arrastada de Nova York e dos meus amigos. Você era uma criança. É, não tão criança para não engravidar. Você está fumando de novo? Não disse que eu decido o que faço? Então, quem era o pai? Olha, isso não importa agora, mas a sua mãe, ela perguntou um pouco antes de morrer. A mamãe perguntou isso? Oh, era aquele namorado seu, o Michael? Não, não era do Michael. Foi na formatura, quando fomos para o hotel. Estava todo mundo bebendo, eu nem sabia o que estava acontecendo. O Michael ficou bravo e foi embora, e tinha um cara lá... ninguém conhecia ele. Ele era amigo do amigo do amigo. Eu nem me lembro como ele era. Eu tinha medo de contar para você, porque eu achava que ia piorar as coisas e... a mamãe ficou tão triste. E você tão bravo. Eu nem sei o nome dele, pai. Chegamos. Ruby! Boa sorte na avaliação de amanhã. Obrigada. Não quer mesmo que eu te leve? Não, tá tudo bem. Ginger Tom? Ginger? Vem! Ginger! Vem, Ginger! Ginger Tom! Vem cá, Ginger! Eu não vejo ele desde que você saiu. Eu coloquei um pouco de comida, mas ele não comeu, Debbie. Eu só espero que ele esteja bem. Oh, minha nossa! Ginger! Ginger Tom! Vem cá, menino! Ginger! Ginger Tom! Ginger! Ginger! Ginger Tom! Ginger! Ginger? Ginger Tom? Ginger! Tom?
Ginger? Vem cá, menina. Vem cá. Pensei que tivesse ido trabalhar. Eu levar eles até o ponto. Parece que está tudo bem. Eu não sinto falta de nada. Acho que correram quando o alarme disparou. Vou dar uma olhada lá embaixo. Você sabe que é o mais talentoso daqui. Pelo menos eu sei. O que eu fiz agora? Bom, eu estava arrumando a internet da Jen e não pude evitar ler os e-mails dela. Principalmente um falando de um grande sócio, o Sr. Craig Singleton. O poderoso Quinn está muito feliz com a casa dele. Eles adoraram a suavidade da luz na sala de música, tanto que eles falaram com um amigo, Christos, para dar a você a comissão. Não. Você conseguiu. Conseguiu. A Jen saiu para comprar champanhe. Os Queens insistiram em contar para você pessoalmente. Nossa, então é por isso que eles vêm hoje. Pensei que iam fazer mais mudanças. Meus parabéns. É tão legal quando isso acontece com alguém que merece. Tô tão orgulhosa. Vou colocar cinturões verdes e lagos. E energia solar e luz vai ficar maravilhoso. Espera aqui. Thank you.
posso fazer isso. Confie em mim. Tá bom. Aniversário da Lua, minha irmãzinha. Aniversário da Ellie. Vovô, papai na Apollo Bay 2002. Vovó, mamãe Páscoa 2005. Certidão de nascimento, criança sem nome, sexo feminino, nascimento 28 de março de 75, local Melbourne. Sobrenome da mãe Hartley, nome Sophie, profissão estudante, idade 18 anos, nascimento Nova York, Estados Unidos, pai desconhecido. Assistência social municipal, querida Mara, de acordo com seu pedido, sentimos informar que sua mãe biológica não deseja fazer contato no momento. Me desculpa, eu fiquei preso. Chego aí num minuto. Droga. Algum problema? Eu esqueci completamente das meninas. Não, Craig, você tem que ir na reunião. Eu pego as meninas, tudo bem. Tem certeza? Tenho. Entrem aqui, seu pai pediu para eu vir. Esse carro é igual ao que o vovô quer. É mesmo? Uhum. Ele é seu? Não, ele é do Jimmy. Eu vou entrar. Vamos entrar? Ah, eu cozinho se você quiser. Ah, legal. Fecharam? É, faz 10 minutos. Melhor eu ir. Ah, eu te amo. Acaba com ele. Não. Ah. Tchau. Olha só.
Ellie? O que é que você fez, Sophie? Você invadiu minha casa de novo? Sabe o que quer dizer? Eu vou dificultar tanto para você. Você é tão boa. Sabia, conseguiu até me fazer pensar que estava louca. Você é. É minha palavra contra a sua. Olha, vamos subir e conversar sobre isso. Eu sei tudo o que eu preciso. Você está com medo? Eu acho que você está com medo de que eu te rejeite de novo. Deve ter sido horrível. Você cheia de esperanças. Imaginando o tempo todo quem eu era e de repente você me encontra e eu estou grávida da Ellie. Coitadinha. Mas você sabe que sim, eu pensei em você o tempo todo. Desde a primeira vez em que te tiraram de mim. Depois disso, eu ia até aquele orfanato todas as noites e me escondia. Tentando descobrir se você ainda estava lá. Debaixo daquela grande árvore onde a coruja ficava. Agora veja só, você ficou tão bonita. E bem sucedida. E você tem o Jimmy, tem a Jess. A Jess é filha do Jimmy, não minha. Sou uma mentirosa igual a você. Me desculpe. Oi, meninas. Pai, o Tintetão é nosso gato, não é? Nossa! Ai, meu Deus! Me ajuda! Não! Tira todos daqui, a Jess está com a Mara. A gente pega a Jess, não sei onde está a Mara. Para! Vamos! Escutem, não saiam daí. Senhor, se quiser, podemos jogar as roupas fora. Estão destruídas. Já esvaziamos os bolsos. Por que não vai descansar? Ela só vai acordar amanhã. Assistência Social Municipal. Querida Mara, de acordo com seu pedido, sentimos em informar... Certidão de nascimento. Mãe Sophie Hartley.
As meninas estão com seu pai. Ainda estão dormindo. Eu tenho que te contar uma coisa. Eu... Sophie, eu já sei. Eu já sei. O quê? Me deram suas coisas ontem à noite. E eu vi a certidão de nascimento. Eu sinto muito. Não. Não, eu deveria ter te contado isso desde o começo, mas é que eu resolvi esperar e esperei tanto. Eu esperei até não dar mais. Olha, eu é que devia me desculpar. Eu queria tanto te contar, mas eu fiquei com tanta vergonha. Não tem problema. Isso nunca seria um problema. Eu não quero mais nenhum segredo entre nós. Como estão as meninas? Estão confusas e assustadas, mas ficarão melhor quando você voltar. E a Mara? Sophie, tenho que te contar uma coisa sobre a Mara. Eu... Não. O passado é o passado. Vamos começar do começo. Eu te amo. Como ela está? Você tem visto ela? Eu acho que não devia vê-la. Ela é confusa e perigosa. Não quero que você chegue perto dela. Por favor. Lar Infantil Nossa Senhora da Misericórdia. Acha que pode simplesmente entrar aqui depois desse tempo todo? Eu vim pedir permissão para te colocar no livro que eu estou fazendo. Eu tenho que escrever um texto que explique a ilustração e... Eu quero falar sobre nós. Eu era apenas uma criança assustada quando me fizeram dar você. Mas depois, quando você veio me procurar, eu não tinha nenhuma desculpa. Eu fiquei enfiada no orfanato até os 10 anos. Só passava uma mão na minha cabeça, igual a um cachorrinho abandonado. Você tem todo o direito de ficar brava comigo. Você foi muito corajosa em me procurar. Eu fui covarde. Você não me conhece. Você não sabe de nada. Tem razão, eu não te conheço. E só perdi com isso. Me desculpe. Você pode me perdoar. Está tudo bem. Tudo bem. Eu estou aqui. Não vou te abandonar de novo. Você promete? Eu prometo. Você jura, jura pela sua morte? Juro pela minha morte. Você não pode ficar aqui. Deu entrada? Você assinou os papéis?
Eu sou a mãe dela. Você tomou os seus remédios, querida? Tomei. Eu só estou fazendo umas coisas. Os lances já vão ser encerrados. Voluntária australiana morre em incêndio brutal em um orfanato. Eu e a Kate, Kosovo. Eu e a Kate no lar infantil. Jura, jura pela sua morte? Juro, juro pela minha morte. Mamãe e